Comissão organizadora Ceresista será em Rio Atusrua, o Diocese Balcão onde participa missa e tacitolo. Presidente Comissão organizadora atual presidente autorário município Balcão, Venerana Lemos Ateten, Diocese Balcão Ceresista peregrino sira hamutu Rio Atusrua, o município hat onde participa missa e tacitolo. Tamane husu basarani sira atu hahu halo inscrição. Atau kami ini tadi kan kita ia simpital mil habitantes. Agora, 150 tal mil habitantes, né? Cursi Nacional de Ram, ita precisa número 50 mil. Agora, cursi 50 mil, ita tem que arefi na fila pale, a realidade va o município local, minha, né? Pensa. Tapi, ita pode ser a lasse catene, bagia, doc, estrada, at, transporte, bagia, minha, at, registro, tarifa. Transporte em Iria. Tava se bagia a Tratum Ema, por exemplo, e tá dando 8 mil Sarani 8 mil. Transporte em Iria. Depois, Iria Macmina e Balcão. Quanto mecanismo ser negócio, não põe a minha forma para Amo Bispo, para Amo Bispo Mosco, para Amo Vidário Geral, pela Fogo Xanui, mai comissão organizadora, pensar por organiza halu tu dia para será di serne be ita la un moto nene la belle sente falta da truma la belle moras e transporte belle to acomodação nos belle to assim mas comissão menino amo bispo de seja bocol dom Leandro Maria Alves agradece ba comissão organizadora tambah tudo seriedade no colaboração de bediak o de organiza será di sira trabalhando em tato com belize em será di sira para participa e a festa firme nien devemos que também um papa se me visita de morne nero me agradece que teves e te agrega aqui a colaboração de alguém aqui que teves entre parte do si estado nien, governo nien ou igreja e te valerem cada a tudo seriedade vamos a tudo colaboração de alguém aqui entre parte do ano de igreja ou parte do estado nien devemos que apresenta o si PAM devemos que tem responsabilidade a que ele organiza Itania serana sira, itania pau sira ya bokau nian, diusaha bokau memang itania ya bokau nian, misi bokau nian atau bela luar bela. Papa Francisco Saito ya Timor Leste ya lorong sia fulan stemru, no helai hedili durante lorong tolu, antes continua visita ba Singapura. Feliciano Venancio Belo, ZMN.